se divertir, não se irritar, curtir o PCzão. Eu estava na dúvida, mas depois desse conteúdo eu decidi fazer um redondo. Como ser redondo, como redondo do Michel, como redondo do Apoca, como redondo do Vervive e como redondo do chat. Ah, do chat sim, velho, redondo sim. Eu também, velho, eu também. Diga-se de passagem aí. 20.